wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. This pain you already know. Turn that to games. Começando este vlog em plena sexta-feira. Hoje é dia... Ai, sexta-feira. Dia 13. Sexta-feira 13. Que louco, hein? Sexta-feira 13. Estamos indo treinar. E o Rodrigo quis começar o vlog hoje porque ele quis reforçar pra vocês que quem me motivou hoje a treinar foi ele. Eu ia desistir. Quer dizer, já tinha praticamente desistido. Porque hoje só fiquei na correria de resolver as coisas do casamento. Que a gente vai ser padrinho, eu vou ser madrinha. Não tinha vestido até hoje. Posso acender a luz, amor? Então, hoje eu tive que correr atrás de tudo. Fiz cílios. Eu gravei, tá? Vou deixar linkado aqui em cima esse vídeo. Foi um vídeo de glow up, mas diferente dos outros, foi bem na estética, assim, do que eu fiz. Eu fiz busto, sobrancelha, fui ver o vestido, fiz os cílios lá na Fox Studio, com a Esther. Então foi muito focado na estética mesmo. Então se você quiser, vai lá assistir, foi bem legal. Então foi super corrida sexta-feira. E aí eu já tinha desistido de hoje, que eu vou treinar amanhã. E já faz mais de uma semana que eu tô treinando todos os dias. Eu falei, ah, hoje sexta-feira eu não vou. Aí este gato aqui me convenceu aí, então... Viu? Zero preguiça. Então... Não, ele estava na preguiça, mas ele me motivou mesmo. Nossa, você tá muito escuro. Mas aqui atrás tá escurinho. Mas é isso, estamos indo. Olha só que mancada, já tô suada. Não gravei pra vocês. Estamos chegando em casa agora. E aí a gente vai fazer o quê? Tomar um banho. O Rodrigo vai tomar um vinho. E eu vou fazer uma pipoca bem delícia. Bem padrão que vocês já conhecem daqui. Mas que façam isso, mano. Vinho e pipoca é tudo na vida. Falar com vocês, como sempre eu vou antes pra academia, né, vou de acordo depois. Ontem gravamos um pouquinho pra vocês, a gente gravou pelo meu celular indo pra academia, e como hoje eu tenho fotos com a Dê, preciso fazer publicidade, enfim, hoje eu vou trabalhar, eu já tô indo na academia agora de manhã,
Então, são 8 horas, 8 e 7. Eu já queria estar na academia, ter começado a treinar 8 horas. Mas, tudo bem, faz parte, não deu, vida que segue. Tô indo agora, 8 e 10. E amanhã a gente tem casamento da minha amiga, que eu tô falando pra vocês, tô procurando vestido. Enfim, a gente tá se organizando. Rodrigo, eu e o Rodrigo, a gente vai ser padrinho. Eita, tô misturando tudo. Padrinho e madrinha. Então, eu tô bem animada. O casamento é amanhã de manhã. E hoje a gente vai, então, buscar o terno do Rô. Que mais? A gente vai na minha sogra. Eu acho que a gente vai acabar jantando por lá. E eu preciso editar o vídeo hoje pra vocês, então hoje vai ser um dia também que eu vou estar bem focada em trabalhar, em finalizar minhas coisas, em gravar publicidade, que eu já tenho que postar na segunda. Então o final de semana pra mim sempre é corrido, não tem um final de semana que eu falhar, hoje eu vou descansar, não tem. Mas vou levar vocês comigo, vai ser bem divertido, amanhã eu vou gravar pra vocês, eu vou levar a câmera, então amanhã vai ter maquiadora lá no buffet da minha amiga. Né, ela vai estar. Eu contratei, né? Tinha a opção de você ir maquiada ou você fechar cabelo e maquiagem. E eu fechei cabelo e maquiagem. Então, eu vou gravar todo esse processo, né? Vai ser tipo um arrume-se comigo e vai ser muito divertido. Então, simbora começar esse dia. Ninguém na academia de sábado, tem um monte de vaca. Que delícia! Hello! Cheguei da academia, o senhor Rodrigo ainda está dormindo. O senhor Andrés está aqui, deu oi pro vlog. Oi. Gente, o cabelo dela tá mais claro. Vamos contar essa tour pra eles? Você vai contar? Eu vou colocar a câmera aqui, você conta? Ah, então tá bom. Enquanto isso, gente, vou colocar minha bota. Essa é a roupa que eu tenho que fazer foto hoje, a roupa da publicidade. Nossa, tô enrolando pra falar? Lindo, né, esse cropped. Vou deixar o link da roupa na descrição com o meu cupom de desconto. Essa aqui é da Kali Store. Deixa eu pôr aqui, então, que ela vai contar pra vocês o que ela fez no cabelo dela. E você tem fotos, né? Pra eu colocar na tela? Então tá bom. Tá bom. A Andrésa vai sentar aqui agora e dar o relato pra vocês. Tem que olhar pra câmera. Ah, tá. E ela vai dar o relato do que ela fez com o cabelo dela, apenas. Não, vamos com calma. O que aconteceu? Eu trabalho, né? É bom, eu não consigo não olhar pra... Não tem problema. Eu trabalho. Vamos lá, calma, tô nervosa. Eu não sei fazer bola. Eu não sei fazer bola. Gente, é o seguinte. A Andrésa... Não, eu vou fazer. Eu consigo. Ela queria retocar o rosto dela em casa. Mas é isso que tem como fazer. Mas eu quero dar o contexto. Vamos lá. Sexta-feira passada. Você fazer de forma interessante. Não, calma. Deixa eu ver só a data. Hoje é dia 14. Foi no dia 6, tá? Seguinte, dia 6 de maio. Exatamente uma semana atrás, eu acabei não indo trabalhar porque o meu paciente faltou. E eu falei, vou no shoppingzinho. Comprei roupinha. Paciente, elas vão perguntar com o que você trabalha, eu gente. Eu sou acompanhante terapêutica. Ela é estudante de psicologia e esse é o estágio dela. Na verdade não é estágio, podia ser, né? Mas enfim. Aí o que aconteceu? Eu fui lá no shopping, comprei as coisinhas. E aí eu passei numa loja, que eu já tinha comprado minha tinta de cabelo. Não consigo não olhar pra mim, gente. Que aí eu tava... Fui lá comprar a tinta pra cabelo. Já tinha comprado lá antes. E eu peguei duas cores. Uma era certa, outra era a extremamente errada. Mas eu mostrei as fotos pro moço. Eu falei, moço, vai ficar desse jeito? Ele falou, vai te e botar gente, um pouquinho. Que vai. Essa, eu fico brava porque essa pessoa, ela é um vendedor. Ela não é cabeleireiro, ela não é química, ela não entende de química. Ele não entende de química. E a minha irmã, ingênua, acreditou que o cabelo ia ficar daquela cor. Só que, tipo, não tinha nada a ver, né? A caixinha, não. Né? E o pior, mas o pior é que. Vamos com calma. É que ele mostrou, sabe aquela tabelinha que tem os cabelinhos? Ele mostrou que ia ficar da cor do seu. É, ele mostrou qual que era. Então você. Aí, sei lá, não sei o que aconteceu, que gente. Raiva. Mas enfim, gente, ele deu uma caixa numa cor nada a ver pra ela pintar o cabelo. E ainda tive que comprar duas, porque meu cabelo é muito... E aí o cabelo dela ficou assim, ó. Vou botar aí na tela a foto. E você já me manda no WhatsApp. Mostra aqui também. Eu e eu vou colocar na tela. O cabelo dela ficou aquela cor de vermelho escuro. Tipo assim, é uma cor bonita, mas não combina comigo. Não combina nada com você. Tava, amor, eu tava muito triste. E aí, ela teve que... Ela teve...
bonita. Ela canta? Aí, deu. Ah, como eu tô bonita. Ah, que bom que todo mundo vai ver isso, né? Ela teve que ir lá na Cris, que é a minha cabeleireira, clarear todo o cabelo dela de novo, por isso que tá clarinho, eu assim, algumas coisas. Descoloração global. Mas aí que vem a parte triste, por quê? Porque em 2019 eu já fui ruiva, né? Só que o que aconteceu? Eu era loira, aí fiquei ruiva, e eu só fiquei por 6 meses, porque toda vez que eu pintava de ruivo, durava uma semana o ruivo, e ele voltava a ser descolorido. Ele desbotava muito fácil. O ruivo desbota muito fácil, quem é que você sabe? E aí eu literalmente cultivei meu cabelo natural por 3 anos. Cultivei. Eu cultivei ele pra voltar a ser ruiva. Eu queria voltar a ser ruiva. E aí quando eu consegui, não durou nem um mês, eu fiz essa cagada no meu cabelo. Merda no cabelo. Mas tudo bem. Eu não vou falar quanto que eu peguei, né? Foram 3 dígitos, né? De 2 foi pra 3, muito alto. Não precisava. Foi caro, mas... É da vida, é né? É o preço que se paga por ter feito merda. Mas assim, você aí que é vendedor, vendedora de loja de beleza, se você não é cabeleireira, se alguém perguntar, não vai indique, ficar dessa cor? Fala, não sei. Não sei. Não indique uma cor. Ah, mas não sei. Não sei. Ah, mas você não conhece? Ah, não sei. Não sei. Eu não sou químico, eu não sou cabeleireiro. Acabei roubando. Então, assim, essa pessoa, esse amigo que fez isso com a minha irmã, estragou o cabelo dela e ainda deu uma conta de 3 dígitos. Óbvio que ela tem culpa nisso, porque ela acreditou, sim, mas ela acreditou nele, entendeu? Ela foi ingênua. Ele foi pior porque ele falou uma coisa que ele não sabia, mas enfim. Vamos, Jason, tô triste. Tá triste de novo. Triste. Mas agora a gente vai sair e vai no mesmo lugar que a gente foi da última vez, que é um complexo que fica aqui perto de casa, pra gente fazer as fotos. Gostaram? Gostaram do look? Achei... Gostaste? Gostasse? Visse? Vai, bom, vamos lá. Vou lá me trocar. Vou lá me trocar, não. Vou pegar minhas coisas e a gente vai lá fazer a foto, que tem muita coisa pra fazer hoje. Estamos saindo, prontíssimas, ó, a bota. Quando vocês forem lá no meu feed, dá um like nessa publi que eu vou fotografar agora com a D. E é isso. Aí ela ainda vai definir se vai almoçar comigo ou não. Mas eu toparia um japa. Putz, aquela temaqueria podia ficar aberta, né? Uma temaqueria que não tem tá Doritos aberta. No temaque. Acho que não. Vamos ver. We will see. Gente, vocês sabem aqui que eu gosto de ter uma historinha, eu filmo o caminho. Eu dei uma função pra senhora Andresa, que era filmar o caminho enquanto a gente tava vindo. Ela filmou? Não! Então, deixa eu explicar. Chegamos aqui no lugar que eu gosto de fazer foto. E agora eu vou comprar um Starbucks, porque eu acho muito estilo fazer foto com um Starbucks. E a gente vai fazer isso agora. Então eu vou ali, ó, o Starbucks tá... Não dá pra ver daqui, eu vou mostrar pra vocês. A Andresa é muito inteligente, dá pra ver pelo retrovisor, ó. Tá aqui, ó, o Starbucks. Que a gente fez agora. Eu peguei a Andresa. Eu sempre, tudo que eu faço foto de Starbucks, a bebida é da Andresa. E aí, dessa vez ela pediu um frappuccino. Só que da última vez que ela pediu, ela passou mal porque era leite puro. Aí dessa vez ela pediu zero lactose, só que com chantilly. E a pessoa fica tipo, ué, mas você pede zero lactose? Equilibra tudo. Isso que eu sou intolerante à lactose. Mas eu passo mal, faz sentido isso? Talvez um pouco, não. Talvez. Mas aí o que acontece é o seguinte, pede zero lactose, mas o chantilly é só pra dar aquele gostinho de felicidade, né? Ó, gente, esse é o espaço que a gente vem pra fazer foto. Ele é lindão, muito lindo. A senhora Andresa está devorando o Starbucks.
E agora a gente vai partir. Eu espero que nunca abra uma loja aqui, mas eu acho que vai. Porque senão vai subir muita gente aqui em cima e nunca mais eu vou conseguir fazer foto, que vai ter muita gente. Agora a gente tá voltando pra casa, já fizemos a foto. E nossa, ficou muito escuro. E aí agora a Dê vai decidir se ela vai querer. Nossa, gente, essa luz não está piscando. Vem ver essa bizarrice. Olha isso. E não tá. Vamos embora. Não tá piscando, mas não tá piscando. Gente, não tá piscando na vida real assim, tá? É, ai, peraí, deixa eu ver se vai parar isso aqui. Pronto. Por que você matou o curirinho? De novo? Eu tô nervoso. Que saco. Bom, estamos indo, a Dê vai decidir ainda se ela vai almoçar em casa ou não. E a gente vai encontrar com o Rô. E eu queria muito um japonês, bem gostoso. Ah, quem quer? Mas aí, você decide se você quer vir com a gente ou se você não. Não, eu já decidi, eu falo, a gente quer um peido pra quem tá cagado, entendeu? Vou comer. A gente, é que na verdade ela é uma safada, porque ela deixou o curso. Não, mentira, ela tá aqui me ajudando. Mas tá sendo paga, né? Vamos lembrar disso. Mas então, a galera vai ser me aproveita de você. Sim, mas não é por isso, entendeu? E eu falo que eu pago ela porque é importante, né? Senão vocês vão achar que eu tô me aproveitando dela. Mas é que eu não precisava, entendeu? A gente fica nessa. Mas é trabalho. Mas é trabalho. Mas tem que pagar, gente. Tá dedicando o tempo dela pra mim, então tem que pagar. E aí, ela deixou o curso dela lá em casa ligado e ela veio pra cá. É como se ela estivesse presente no curso, entendeu? Tipo assim, eu posso ter duas faltas. Se Deus quiser, essa vai ser a segunda, né? Porque eu acho que vai. Mas você não vai tomar falta, vai? Você não ficou na chamada? É deixar com ela pra falar, né? Peraí, conversas aqui, conversas agora. Hello! Gente, cheguei em casa. O Rô acordou. Hello. Buenos dias. Ele está um pouco bravo hoje comigo. Que bravo, não tô bravo. Você tá bravo porque eu fui chata com você. E ele ficou um pouquinho bravo comigo. E eu fico mal quando eu sou chata com ele. Mas vou explicar o que aconteceu. Eu tava gravando os stories da marca que eu gravei, né? Da publicidade. E eu preciso enviar pra minha assessora. Então eu tive que gravar agora, já que eu já estava com o look. E aí, meu, quando eu tinha gravado os stories que eu tinha gostado, enquanto eu tava gravando, tum, faz um barulho de um negócio caindo no chão. E aí depois eu fui ver no vídeo e dava pra ouvir só o barulho, entendeu? Caindo no chão. Eu falei, ai meu Deus, eu tenho que gravar de novo. Aí eu abri a porta e falei assim, Rô, por favor. Eu falei, para, não faz barulho. Nem lembro como eu falei, mas enfim. Agora ele tá lá pegando os sapatos, que a gente vai buscar o terno dele do casamento que eu falei pra vocês. E aí a gente vai sair pra almoçar. Eu queria almoçar num lugar gostoso e legal pra mostrar pra vocês, né? Pra dar indicação. Vou pensar. Estamos saindo. Tadê, roupinha do Rô. Tadê. Nem vale a pena falar. Nem vale a pena falar. A Zoe já está no gatilho, pronta pra sair. Nem vale a pena falar. Não. Bora? Adivinha. Zara, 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 Vans. E eu tô calça LF, Air Force branco, top da Cali. Eu vou deixar tudo na descrição pra vocês, com os cupons que eu tenho. Gente, nem filmei lá, eu tava morrendo de fome, acho que eu filmei só o dadinho de tapioca, mas a gente pediu um salmão com arroz. Bicha tava nervosa. Tava brava, gente, tava com muita fome. Alimentem. Tanto que comi coisa que nem faz parte da minha dieta, que era o dadinho de tapioca, mas tava com muita fome e era o mais saudável dentre as opções. E é isso, eu tava muito mal-humorada. Mas agora a gente chegou aqui, você vai no barbeiro e eu vou ficar editando. Thank you.
sapato marrom ficava melhor, hein? Não? Finesse do garoto. O sapato ficou bonito. Já estamos indo. Não fechou. Estamos indo embora dos meus sogros. Como o senhor Rodrigo bebeu, eu vou voltar dirigindo. Ver aquelas ratas. Agora já são 10h30. E eu preciso ainda. Eita, lasqueira, eu sempre confundo. E eu preciso ainda arrumar a mala que eu vou subir amanhã pro casamento. Como o casamento é no domingo, eu preciso estar lá na casa da minha amiga, que eu vou ajudar ela a subir com a família dela. Tem que estar lá 5h30 na casa dela. Mas a nossa casa fica no pé da serra. Ela é praticamente minha vizinha. Vizinha dos meus pais, né? Então, eu tenho que arrumar minha mala hoje, que amanhã eu vou acordar 4 horas. Eu vou dormir mal pouco essa noite, porque já são 10h30. Até a gente chegar em casa, 11 horas. Até eu deitar na cama, 11h40, meia-noite. Eu vou dormir 4 horinhas só essa noite. Mas é isso, estamos indo. Comemos muito. E é isso. Chegamos em casa. Tô muito, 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 muito cansada. Nível master, assim. Mas eu tô aqui organizando as coisas que eu vou levar pro casamento amanhã nessa minha malinha de academia. Eu tô levando maquiagem porque, assim, às vezes a base não bate, corretivo. Então, em casos de emergência, eu sei que com certeza os profissionais devem ser ótimos. Mas tô levando caso precise até pra retocar no casamento e tal. E aí eu tava vendo aqui as minhas paletas e vou mostrar pra vocês. Eu tenho essa daqui da Oceane, que tem 24 cores, ela é maravilhosa. E aí, eu tô pensando em levar por causa dessas duas cores aqui, ó, dessas roxinhas, porque o meu vestido, ele é roxo, né? Aí eu acho que tem tudo a ver. Então eu vou levar essa paleta aqui. Espero que não faça caca, porque eu perdi essa proteção, sabe? Que você coloca na paleta. E aí eu também tenho essa daqui da Mari Saad, mas eu vou levar só aquela outra da Oceane, porque lá tem todas as cores. Tinha pensado em usar esse elétrico aqui, ó, que ele é uma cor bem bonita, ele é um roxinho bem bonito, mas eu acho que eu prefiro a outra. Então vou levar, quer dizer, a da Mari não vou levar, vou levar só a outra. E aí eu peguei iluminador, peguei um iluminador da Natura, que eu amo. Eu amo que a gente fez o relançamento. Esse iluminador de rosto e corpo da Natura Una. Ele é muito brilhante. Ó, já tá quase na metade o meu. Se vê contra a luz, ele tá bem aqui, ó. Que eu uso muito no meu casamento. No meu casamento, eu espalhei isso aqui como se fosse ouro no corpo. Eu amei, ficou muito bonito. Chicletinho que eu tô colocando aqui também. Minha bolsa eu vou levar. E aí é isso. Agora eu vou separar qualquer outra coisinha que tiver. Tô levando algumas opções de acessórios, porque eu não tinha escolhido, então coloquei todos aqui dentro. Eu tô falando com vocês e lembrando. Tô levando uma lente de contato reserva. Eu vou subir de óculos, porque eu vou subir muito cedo. Então eu vou subir de óculinho. E agora eu já vou deixar minha roupa separada pra amanhã, pra só acordar, botar no corpo e sair. Aí eu tô decidindo só se eu vou tomar um banho agora à noite, ou se eu vou tomar só amanhã de manhã. É, a gente vai sair muito cedo, não tava afim de acordar e tomar banho. Então talvez eu tome hoje. Vamos ver. Mas é bom tomar amanhã, que aí você toma um banho e acorda, né? Vou ver o que eu vou decidir. Ai, não vai dar pra vocês verem, deixa eu ver. Não vai dar pra vocês verem.
Mas eu fiz um checklist com tudo que eu tinha que levar hoje, ó. Tá vendo? Então agora eu vou lá ticar tudo e vou sair. Eu tenho 18 minutos pra sair. Tenho que sair daqui 5 horas, agora são 4h42. E é isso, simbora casar, amiga. Eu e meu cafezinho com proteína. Prontíssima. Ela vai casar lá na serra, onde eu casei. E é muito frio, muito frio. Então, tô preparada. E já separei todas as coisas. Nessa mochila aqui, tem tudo que eu vou levar. Que eu mostrei ontem pra vocês. E aí aqui tá o meu vestido, sapato, tudo bonitinho. Aí o meu café, que eu vou levar. E meu celular. Feito. Já cheguei no lugar, uma correria, e agora eu vou gravar alguns takezinhos pra vocês. E aí eu vou fazer make, cabelo, e aí quando eu estiver pronta eu apareço pra mostrar pra vocês de novo. Mas o espaço aqui é lindo. Deixei a câmera lá embaixo, não filmei mais. Fiquei muito nervosa. Depois eu conto pra vocês. Mas ó, Coi está aqui comigo. Dei está aqui comigo. Muito bom. Dá oi, Dei. Nossa, oi. Oi pro vlog. Nossa, e meus pais também estão aqui. Casamento foi lindíssimo. Minha amiga estava lindíssima, né? Walter, um gato, gatíssimo. Mas vou contar babado agora. Não, vou contar babado depois. Ok? Deixa um mistério no ar, né? Isso aí. Tô aqui tomando. O Rô tá na cerveja, eu tô no Guaraná Zero. E é isso. A noite eu conto babado pra vocês. Mas vocês imaginam o que, que é? Não, né? Não, é que quem não olha não acha, mas eu acho. Buenos dias, vlog. Gente, esse final de semana, no domingo, que foi ontem, eu queria ter filmado mais pra vocês, porém eu resolvi aproveitar o casamento da minha amiga. E eu, mas assim, agora só explicando que eu falei que tinha um babado pra contar, né? Só pra vocês entenderem, hoje é segunda-feira de manhã, estou indo treinar, mas precisava explicar pra vocês o que aconteceu. Eu pedi uma maquiagem e veio outra maquiagem no meu rosto. Não gostei nem um pouco, porque eu sou muito básica, e ela tinha passado um roxo bem forte embaixo do meu olho. Ficou super pesado. E o meu cabelo, eu não... Assim, eu sei que quem assiste fala, nossa, você tava ali, né? Realmente ficou, mas ela tinha feito o rabo muito alto, tava parecendo um poodle. E sabe quando você tava com uma expectativa muito grande e aquilo não aconteceu? Então, quando eu me olhei no espelho, eu fui a última madrinha a ser arrumada. Quando eu me olhei no espelho, eu não me senti bonita, eu não tava satisfeita. Eu não me via naquela maquiagem, eu não me via naquele cabelo. E só quem passou por isso já sabe como é frustrante. Porque você é madrinha, poxa, você quer estar linda no casamento da sua amiga. E eu não tinha mais tempo, porque eu fui a última madrinha a ser arrumada. Então aí eu fui pra moça que fez meu cabelo, pedi pra ela abaixar um pouco o rabo. Tipo, ela foi abaixando meio que na mão, porque ela dá aquela volta com o elástico e depois prende com o grampo, sabe? Que é mó difícil de soltar e tudo mais. Então eu não fiquei feliz. E aí eu não tava mais na vibe de gravar pra vocês. Depois que acabou minha maquiagem, eu acabei chorando. Fui pro quarto
me arrumar. E aí tava muito forte o meu olho roxo embaixo. Ela não tinha feito a puxada na lateral que eu tinha pedido. A maquiagem que eu tinha pedido é essa daí que eu vou botar na tela pra vocês. Era um olho mais puxado, assim. E ela não fez isso. Ela não fez isso. Ela passou um roxo embaixo do meu olho, uma sombra que mal dava pra ver, e fiquei bem satisfeita. Então, assim, foi por isso que eu não gravei ontem. No casamento eu gravei alguns takezinhos do celular pra vocês, que vocês assistiram. Mas foi isso, eu queria ter colocado o celular na mesa pra gravar, pra deixar gravando o momento e tal, mas acabou não rolando. E eu espero que vocês tenham gostado mesmo assim. Eu prometo que os próximos vlogs vão ser bem completos, como eu sempre faço. Mas esse, realmente, eu fiquei bem incomodada. E foi tudo muito rápido, assim, sabe? Eu acordei pra levar a minha amiga, a sogra dela, todo mundo lá pra cima, que eu ajudei a minha amiga, né? E depois disso foi só tudo passando, o tempo passando muito rápido. Foi muito doido, né? Casamento é muito doido, eu sei porque eu vivi isso. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu tenho que ir, porque faltam 5 minutos pra começar minha personal e eu preciso partir. Então, se você gosta desse tipo de vlog, gente, não esquece de deixar muito like, compartilha com uma amiga sua. E obrigada por me ouvirem. Eu desabafei um pouquinho agora, mas só explicando pra vocês o que aconteceu. Mas assim, gente, tudo certo, vida passou, eu só não tava na vibe de gravar, entendeu? Mas é isso. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.